for breakfast. Eu já vou comer a saída de praia não. Com a minha... Com meu biquíni por baixo. Gente, olha que legal que a cama, ela fecha aqui em volta. Aí a gente fica aqui, ó. Olha que delícia. E aí você pode deixar como você quiser. Aberta ou fechada. Linda, né? E aí aqui tem a vista para... Mar! Nossa, eu ainda não fiz essa jacuzzi, preciso fazer, né? Hello, do meu lugar preferido! Tomamos café da manhã, ai que delícia, gente! Calorias de férias não contam, né? Porque o que a gente tá comendo aqui... Não, mas assim, a gente tá comendo super bem café da manhã, porque o café da manhã é muito bom. Mas aí a gente tá meio que pulando almoço, sabe? Durante a tarde, assim, a gente só toma um lanchinho. Porque a gente tá jantando também muito bem, então, né, não dá pra fazer três refeições muito, muito grandes. Então a gente tá fazendo café da manhã e jantar, e aí o almoço meio que a gente pula ou come só um petisquinho assim na piscina mesmo. Isso é uma delícia! Eu tô com essa saída de praia, que eu tenho, juro, há anos. Ela é da Vicks, não sei se vocês conhecem, eu adoro essa marca. E eu comprei, tipo, numa promoção que eles fizeram, e ele é 100% seda. Então ele é muito bom. Eu tenho já de quando eu morava no Brasil, ou seja, mais de 7 anos com certeza tem esse vestido. E ele continua inteiro, intacto. E ele é lindo. E por isso que eu gosto de fazer compras inteligentes. A gente compra coisa boa, dura muito tempo, né? É isso, gente. Hoje a gente acho que vai caminhar pela praia. Que a gente ainda não caminhou. Acho que a gente vai já já. E é isso, vou mostrar a vista pra vocês. E quando eu tava filmando, tava passando helicóptero. Olha que lindo que tá o dia hoje. Where's your Christmas spirit? I would like to see you dancing, come on. Ó, o Edition, ele já é pé na areia. Direto aqui tem conexão para a praia. A gente vai dar uma caminhadinha. Que delícia! Que delícia! Esse aqui é o Intercontinental, que é onde a gente vai vir jantar hoje à noite. Terminamos nossa caminhada na praia, 1h10, 4,2 km. Agora a gente vai ficar aqui na piscininha. Dragonfly heard the message. Darkness was home for the stars.
spread its wings to the surface.